ローシャイター先生が始めたブラジルの子ども支援。皆さん、こんにちは。1986年、ポルトガル語学科卒業の角友雄と申します。今年もクリスマスが近づいてきました。世界的にパンデミックの心配がまだ収まりませんが、皆様いかがお過ごしでしょうか。今回再びこのビデオを通じて、ローシャイター先生の始められたブラジルの子ども支援の呼びかけをさせていただきたいと思います。まず、今年2月6日、初めてオンラインの形で呼びかけをさせていただきました。おかげさまで数多くの方からご支援をいただきました。イースターの時期に合わせて現地へ送金をいたしました。改めて御礼申し上げます。そして5月には現地のエジルベルト・イブラザーからビデオメッセージをもらっております。そちらの内容はここに書かれたリンクで見ることができます。ご覧になっていない方はぜひご覧になってください。そして今年のクリスマスもぜひこの活動を継続したく、現地の状況をお伝えしたいと思います。今回はフェイ・アレグリアに通う6人の子どもたちにインタビューを行いました。それぞれに好きなことや夢について、そしてクリスマスに思うこと、そんな内容を話してもらいました。それではビデオをご覧ください。Estou no projeto há 3 anos. Jogar futebol, vôlei e andar de patinete e esconde-esconde. Tudo. Ser policial. Natal pra mim é que tem vários presentes, Papai Noel está lá. E, tipo, é legal porque a gente se diverte muito. Maria da Silva, tenho 14 anos. Faz 6 anos que eu estou no projeto Fé e Alegria. Todas, tipo, a informática, jogar vôlei, jogar futebol, jogar basquete, jogar beisebol, todas. Ser jogador de futebol e dar um futuro melhor para minha família. Pai, a alegria é passar tempo mais com a família e ajudar quem não tem ao próximo. Oi, meu nome é Luísa, tenho 8 anos. Eu já frequento o projeto faz 2 anos. E a minha atividade favorita é pintura, filme, pátio e atração. E o Natal é muito importante pra mim porque tem minhas famílias que não moram aqui e daí como elas vêm, é muito legal porque eu tenho prima que não mora aqui e daí a gente pode brincar. Essa é a minha coisa favorita do Natal e do Ano Novo, porque a gente passa tudo junto. O meu sonho essa veterinária para cuidar dos bichos, porque eles são muito fofos e eu gosto bastante de bicho. E esse é meu sonho. Oi, meu nome é Gabriel, tenho 12 anos. Há 6 anos e meio, estou com alegria. É informática, futebol e novas atividades. O sonho do futuro é ser o portão. Natal é ficar junto com a família e ser feliz.
nome é Everton Calafeira dos Santos, tenho 14 anos. Estou no projeto Fé e Alegria há 6 anos. Eu gosto do esporte e convivência com os colegas na sala. Meu maior sonho é ser jogador de futebol. Meu nome é Maria Fernanda, eu tenho 15 anos. Eu frequento a Faria há 8 anos. Eu gosto muito de atividades ao ar livre, atividades dentro da sala. Eu gosto muito do convívio com os meus colegas, principalmente atividades que fazem a gente dançar e aquelas que nos preparam para o mercado de trabalho. Eu tenho um grande sonho de infância, que é viajar ao mundo, conhecer novas culturas, novas pessoas, novos lugares. O significado do Natal, normalmente, ele é bem religioso, mas para mim ele é algo mais família, porque é a época do ano em que eu posso ter mais tempo com a minha família. みんなとても元気で生き生きと夢について語ってくれました。今年のクリスマスは一つ提案があります。子供たちにローラースケートを贈ろうというものです。現地には今1台のローラースケートがあってみんなで交代で使っているそうです。子供たちはスケートがとても好きでこれを増やしたいという希望があるようです。Vem pra cá, compadinho, vem, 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 vem. Vamos ver. Ótimo! Muito bom, excelente, muito bom. それでは、パードレ・ビセンチからの呼びかけをご覧ください。É uma grande alegria renovarmos neste Natal esta parceria.Entre os cristãos do Japão e nós aqui da Fundação Fé e Alegria Porto Alegre. Este ano foi muito difícil para as nossas crianças, principalmente na questão acadêmica. Elas ficaram longe das escolas e estão agora retomando as atividades escolares. A campanha que faremos para adquirir os patins será um momento importante de propiciar a elas a oportunidade de brincarem de uma maneira sadia e aonde possam trabalhar habilidades e sentimentos para crescerem como pessoas. Muito obrigado pela companhia e parceria de vocês. 後ろでスケートをしている子どもたちが可愛かったですね。それでは日本で共に活動している岸本めぐみさんと秋田郁美さんからのメッセージをご覧ください。もうすぐクリスマスです。ブラジルの子どもたちとクリスマスの喜びを分かち合いましょう。ロシャイタ先生は繰り返しこうおっしゃっていたそうです。わずかな額で構いません。皆さんの子どもたちを思う温かい心とお祈り、そしてクリスマスの喜びを一緒に送りましょう。子どもたちが喜ぶからと。これからもロシャイタ先生のご意思を私たち教え子がつないできませんか。今年もご協力をお願いいたします。皆様、ぜひご協力ください。募金の方法です。ゆうちょ銀行麹町支店、記号10170、番号7383-1631。講座名、クリスマスの贈り物、ローシャイタ先生が始めたブラジルの子ども支援。他の金融機関から振り込みの場合は、店番018、口座番号7383-163です。皆様の温かいご支援をお願いいたします。そして私たちの活動を共に行ってくれる仲間を募集しています。ご関心のある方はぜひ、こちらのメールアドレスまでメッセージをください。そしてまた新しいアイデアやこうした方がいいんじゃないという
ご意見もお待ちしております。それでは今年のクリスマスが皆様にとって素晴らしいものとなりますように、そしてまた希望に満ちた新年が訪れますようにお祈り申し上げます。どうもありがとうございました。